Onde ele está? Onde está o Sigurd? Ele está vivo. Mas não com você? Onde ele está? Deg, agora não. Preciso falar com a Randvi. Você nunca o encontrou, não é? Fala, Eivor! Merecemos a verdade! Preciso falar com a Randvi. Afaste-se! Agora! Você nunca o encontrou, porque nem procurou. Estou de olho, Eivor. Eu sei o que você é. Eivor, veio sozinha? Receio o que isso significa para o Sigurd. Eu não consegui encontrá-lo. Aquela louca da Fulke escapou. O levou para Sussex. Precisamos de um exército. Convoque as alianças. Fale dos juramentos. Temos que agir antes que... Antes que? Antes do que, Eivor? Ela o torturou, Randvi. Fez coisas indizíveis. Cortou o braço dele e deixou de presente. Temo que ela queira matá-lo. Lentamente. Deuses...